Oiê! Olha a gente aqui de novo! Hoje a minha mãe vai compartilhar com vocês uma pizza de calabresa com mussarela feita no liquidificador. Vem com a gente! Depois de 20 minutos no forno, tcharam! Aqui está ela. Vamos rechear. Mais 20 minutos no forno e a pizza está pronta. E para você que ficou até agora, o nosso muito obrigado. Lembrando, se inscreva no canal, acione o sininho de notificações para você se inteirar de tudo que está acontecendo no canal, curte e comenta, compartilha e ajuda minha mãe, vai! Ela mandou muito bem, não mandou? Beijo, beijo! Até a próxima! Tchau!